There was so much about K-pop that like drew me in the minute that I discovered it and influenced so much in my life. It really became a huge part of my life. And when something has that much power over you, not only does it have the power to heal and to help, but it has the power to hurt. I couldn't really focus on how much I loved a song when I knew that the artist had done something offensive towards people that look like me. It was really difficult to just completely turn a blind eye to some things that they would do because I loved their talent and I loved their music. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre colorismo no K-pop. Gente, o NCT tem 23 membros. Ser idol de K-pop já é muito difícil, porque todos nós erramos, seres humanos erram o tempo todo. Só que a gente que não tem uma plataforma pública, a gente não tem uma lupa pra aumentar cada passo que a gente dá, cada fala que a gente tem. Sendo pessoas públicas, isso fica muito, muito mais aumentado em nossas vidas. E o NCT tem 23 membros. Então, assim, são basicamente em torno de umas 15 pessoas a mais do que a média de um average group de K-pop pra darem close errado, porque nós somos seres humanos, a gente dá close errado, a gente erra o tempo todo, e dessa vez a gente teve mais uma polêmica envolvendo um menino do NCT, no caso o Maknae Jisung, e uma polêmica de colorismo, assim, não sei se estourou muito aqui no Brasil, porque a gente não viu isso em Trending Topics aqui no Brasil, mas na gringa isso foi altamente difundido, até porque eu acho que o papo de colorismo na gringa é mais difundido também. O brasileiro não tem muito contato com isso, né, na nossa cultura diariamente. A gente fala mais no racismo, mas o colorismo é uma vertente disso. Então, fica até o final, porque esse vídeo é de muita importância. A gente não tá aqui pra atacar ou pra falar de algum idol específico. Lógico que nós vamos trazer exemplos, dar, né, uma contextualização de coisas que já puderam ter acontecido no K-pop vez ou outra, mas não é sobre nenhum idol específico, não é nem sobre o Jisung, não é nem sobre os meninos do NCT, na verdade é sobre o colorismo. Então é muito necessário. Na verdade, esse vídeo poderia ser necessário pra qualquer pessoa, não só pra fã de K-pop. Então, se você já caiu nesse vídeo, já se inscreve no canal, já dá like, já comenta. Tem aqui o super thanks, o valeu, se esse vídeo chegar até você e te tocar de alguma forma. Essa é uma forma de você ajudar seus criadores aqui, dando alguma quantia de dinheiro. E é isso. E uma outra forma também que você pode ajudar a gente é seguir a gente nas redes sociais, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal. A gente voltou de vez pra Roxinha, então pode seguir a gente lá também. A gente tá em todo lugar nessa internet, achar a gente é muito fácil. Mas antes, um disclaimer aqui. Como a Nath já disse, esse vídeo é sobre o colorismo em si, não sobre nenhum idol em específico. São sobre comportamentos que são perpetuados e a gente precisa conversar sobre isso, tá bom? Mas primeiro, vamos contextualizar aqui também o que aconteceu com os meninos do NCT Dream. Bom, eles estavam na Alemanha há um tempo atrás, em Frankfurt, pra poder participar de um festival chamado K-Pop Flex, que teve uma lineup gigantesca de grupos. E eles postaram um vlog de vídeos que eles fizeram lá na Alemanha, né? Mostrando um pouco dos bastidores e do que eles estavam fazendo lá. No momento do vídeo, o Jisung e o Chan estavam comendo uma comida que, segundo eles, deixaria a pele mais clara. Bom, só o fato deles acharem que essa comida deixaria a pele mais clara já diz muito sobre, né, como a Ásia lida com a pele, com a cor de pele mais escura. E também o fato do Jisung falar, né, citar o nome do Haechan e falar, será que essa comida ajudaria ele também? Tipo, como se fosse um problema ele ter a pele mais escura, uma coisa que precisaria de ajuda, também diz muito sobre isso. E o fato que o Chanla e o Jisung são de nacionalidade diferente, né, um é coreano, o outro é chinês, é sobre a Ásia. É sobre toda a Ásia. A Ásia sofre desse mal. Pra acreditar que existe algum alimento que clareia a nossa pele. Bom dia! Mas afinal de contas, por que essa fala do Jisung foi tão criticada ao redor do mundo? Pra gente continuar falando sobre isso, a gente precisa explicar, na verdade, pra vocês antes o que é o colorismo. A onda colorista, ou termo colorismo, surgiu em 82, usada pela escritora Alice Walker. Esse é um termo utilizado para diferenciar várias tonalidades da pele negra, do tom mais claro ao tom mais escuro. Existem várias tonalidades da pele negra, assim como existem tonalidades da pele branca também. A diferença do colorismo para pessoas racializadas e pretas, que já foram subjugadas pela escravidão, vítimas de muita injustiça, é que, tipo, pele mais preta tem mais dificuldade de ser aceita na sociedade. Quanto mais claro você for, ou seja, os pretos light skin, são mais aceitos na sociedade. Por exemplo, a Isadora é uma pessoa que é light skin, então ela tem muito mais facilidade de encontrar maquiagem do que uma pessoa que é retinta. Então, o colorismo nos aproxima de um padrão eurocêntrico social. Isso facilitaria, por assim dizer, a vida das pessoas que têm a pele mais clara em vista de pessoas com a pele ainda mais escura. E o colorismo também é muito difundido na nossa própria linguagem, né? Tipo, o apagamento das pessoas pretas, né? Das POCs, people of color, acontecem até na nossa linguagem. A gente não chama as pessoas de negras ou de pretas. É, ah, mulata, café com leite, marronzinha e coisas do tipo. Que não existem.
existem, né? Que não são coisas pra serem faladas, mas que isso popularizou no nosso vocabulário. É como que fosse um eufemismo, tipo, te chamar de moreninha é melhor do que chamar de pretinho, porque preto é uma coisa tecnicamente ruim na nossa sociedade. O colorismo explica todos esses eufemismos e essas tendências das pessoas serem mais aceitas por serem mais claras. E como a gente falou, o colorismo é uma forma de racismo e está muito, muito, muito presente no K-pop. Quando a gente vai olhar a relação dos asiáticos com a escravidão, é muito diferente da relação que nós temos com isso. Vamos dar um exemplo. A gente pode comparar a relação deles com a escravidão com a nossa relação com o Holocausto. A gente aqui no Brasil não interferiu diretamente no Holocausto e no que aconteceu, mas a gente estuda todo esse momento histórico, a gente sabe que não deve ser replicado, foi uma época horrível da sociedade. A relação dos asiáticos com a escravidão é mais ou menos essa, porque tecnicamente eles também não tiveram nenhuma ligação direta com a escravidão de corpos negros. E se a gente consegue ter essa empatia pelas pessoas que sofreram com o Holocausto, por que que eles não conseguem ter esse mesmo sentimento com a causa antirracista? A gente consegue ver que o K-pop é um ambiente um pouco difícil para pessoas em desconstrução e principalmente para as pessoas negras. A gente vê direto pessoas negras vindo a público para falar sobre o quanto é difícil às vezes ser stan de K-pop, porque o K-pop ele deveria ser o seu safe space, né? Aquele momento em que você fica feliz, você não pensa em mais nada e apenas curte o que você tá vendo. Mas com todos esses casos de racismo e colorismo que acontecem no K-pop, fica muito difícil para algumas pessoas, às vezes, continuar naquele meio. E a gente vê diversos relatos na internet de pessoas que, de fato, se afastaram do K-pop por isso. E, cara, problemas de blackface, colorismo, racismo, gordofobia, homofobia no K-pop tem aos montes. Não adianta você querer pegar um grupo pra Cristo, porque se a gente for cavucar a história do K-pop, 99,9% dos idols ou de grupos de K-pop já tiveram algum integrante ou alguma situação onde vários e múltiplos integrantes se envolveram em coisas desse tipo. É basicamente dificílimo você achar um grupo ficha limpa, principalmente dentre os grupos mais antigos. Então, assim, são raras as exceções, e às vezes aqueles que a gente nunca viu nada de errado, não quer dizer que eles não cometeriam isso, só que talvez eles nunca fizeram isso em público. É porque tá enraizado na cultura coreana. Então a gente também tem que entender um pouco da relação dos coreanos com a pele mais escura. Até porque raros são os casos de uma Gisele do Aespa, do Han, do Stray Kids, que cometeram aí um close errado, né, em relação a coisas como o racismo, que vieram à frente pra pedir desculpas. Há não muito tempo atrás, o Jay Park também se envolveu numa polêmica gigantesca quando ele fez um MV com vários rappers, onde eles aparentemente estariam celebrando a cultura coreana, mas fazendo um tanto de apropriação cultural, usando trança na Go, usando várias coisas da estética negra, e depois, na hora que eles foram confrontados, eles tiraram o vídeo do ar, eles chegou a fazer um pedido de desculpa que a galera não aceitou muito bem. Inclusive, existem criadores gigantescos no YouTube que fizeram vídeos explicando por que isso estava errado. Every country, every culture, every person has some type of struggle or pain in their life. That's a fact, but the black struggle is a little bit different. Black people are the most copy people on the planet. That's a fact. And we disrespected like a motherfucker. Like, it don't make sense, but it makes sense because you look up the history. J. Park é um cara que é muito importante pra indústria do K-Hip Hop. Ele já fez muita coisa pra essa indústria. Ele é um cara muito respeitado até por stans negros de K-Pop, por ser um cara americano, que dá muita luz ao movimento do Hip Hop. Só que a gente tem que entender de onde esse movimento veio, né? É o Hip Hop, é o Awareness Movement, né? É o movimento das pessoas negras se libertarem da brutalidade da polícia e das ruas. Então é muito interessante você saber da onde que tá vindo aquele movimento que você tá usufruindo e colocando na sua arte. E isso faltou muito ao Jay Park. A gente não tá aqui pra colocar a mão na cara de ninguém e apontar os defeitos de ninguém. A gente acredita que todas as pessoas podem e têm direito de passar por cima de certas coisas do seu passado. Só que só pra vocês entenderem que é muito complicado e o buraco é bem mais embaixo. E se você não quer K-pop há mais tempo, você provavelmente já ouviu uma expressãozinha chamada But Namjoon, que é basicamente assim, tipo, quando a galera levantava todos os close errados que o RM do BTS já teve no passado pra justificar cagadas dos idols no presente. Mas ao contrário de muitos idols que nunca se desculparam, o Namjoon sim cometeu erros, já aprendeu com eles e se provou de novo como alguém que realmente passou por cima desses momentos. Ou seja, como a gente disse, todo mundo do K-pop já errou em alguma ocasião ou outra. Mas como a Nath já disse, né, mesmo muitas pessoas passando por isso, não é justificativa pra gente permanecer na ignorância. Mas voltando agora pro vídeo do Jisung, a gente precisa entender um pouco da relação da Ásia com a pele escura. A gente sabe que o Jisung é coreano e o Chanhwa é chinês, ou seja, isso é cultural no leste asiático como um todo. Há vários relatos de asiáticos com peles mais escuras falando sobre as discriminações que eles sofrem por ter o tom de pele não aceito.
Uma coisa que a gente pode reparar também é que toda a equipe por trás desse vídeo também é asiática. Então, assim, teve a pessoa que cortou o vídeo, teve a pessoa que legendou o vídeo, teve todas as pessoas que assistiram ao vídeo antes do vídeo ir ao ar, e nenhuma dessas pessoas viu ou previu que isso fosse ter algum problema, né? Viu o erro ali. Por que será? Porque isso é enraizado. Então, todas as pessoas que tiveram contato com esse vídeo antes dele ser postado, não viram nenhum problema ali. Mas então vamos explicar pra vocês aqui de onde vem essa obsessão deles pela pele clara. Isso vem de, nossa, séculos atrás, quando as pessoas mais nobres eram carregadas basicamente pelas outras pessoas embaixo dos seus guarda-sóis. Eles ficavam na sombra o tempo inteiro, enquanto os camponeses, as pessoas mais pobres, trabalhavam ao sol, ou seja, ficavam com a pele mais escura. Isso acabou criando no imaginário deles de que a pele clara é sinônimo de nobreza e pureza, e a pele escura é sinônimo de pobreza. Isso foi se arrastando por gerações e gerações, e hoje a gente tem produtos como clareadores de pele sendo vendidos a rodo lá na Coreia. O tanto de idol que a gente vê que usa base ou produtos no rosto mais claros do que o seu tom de pele original é absurda. Chega a ficar ridículo o tanto que destoa, sabe? Uhum. Nossa, é muito feio. Tem vários relatos, tipo, pessoas como o Mingyu do Seventeen, que é o visual do Seventeen, ele é altamente e amplamente conhecido como o membro mais bonito, ele já teve que virar público falando que, mesmo ele sendo mais escurinho, ele se aceita. Mas que antes ele tinha até vergonha de aparecer em lives e afins, porque a pele dele era motivo de vergonha pra ele. E cara, a gente consegue ver também, analisando um pouco mais a fundo essa pauta, uma outra coisa que talvez nenhum de nós tenhamos reparado até agora, que é a objetificação da pele escura. Isso acontece muito também no Ocidente, que assim, os corpos brancos e mais alvos, eles são o quê? Pra serem protegidos, eles são as representações mais puras dos anjos, pessoas mais doces. Pessoas negras, elas são tidas como mais ásperas pela vida, são pessoas mais duronas e tudo mais turronas, e o corpo negro é sexy. Eles têm volúpia, eles são grandões, elas são bundudas, as mulheres são vistas assim. Então tem essa dicotomia, essa justaposição que o racismo traz. Isso se aplica um pouco no K-pop, apesar de não se tratar de nenhuma pessoa negra, são todas amarelas. A gente consegue ver que os grupos de K-pop fazem essa acepção também nos conceitos dos visuais do grupo. Tem sempre, geralmente, 2 a 3 visuais que compõem ali uma visual line do K-pop dentro de um grupo só. E geralmente o membro mais claro é responsável pela pureza do grupo, e o membro com a pele mais escura é responsável pelo sex appeal e a sexualidade dos conceitos. Por exemplo, o Sehun do EXO é um dos visuals, ele é mais clarinho. O Kai é uma pessoa que tem a pele mais amendoada. Quem é tido como mais fatal dentro do EXO? Okay. Outra dupla que a gente pode olhar é o Hyungwon versus o Seonwoo do Monsta X. Ambos são tidos como membros visuais. Quem é o mais purinho e quem é o mais sensual? Tipo, a Jisoo e a Jennie são tidas como mulheres muito bonitas. A Jisoo é muito clarinha, então ela é tida como uma membro, assim, pra, né, se cuidar e tudo mais. A Jennie já é mais sexy. A Hwasu e a Solar. Isso acontece em todos os grupos de K-pop, praticamente. A gente nunca tinha se dado conta de que isso acontecia. Porque é real, sabe? E com isso a gente consegue ver que o colorismo, ele é replicado em todas as sociedades do mundo. Não importa se você teve contato ou não direto com a escravidão. E quem não percebe isso é burro, né? Bom, gente, o vídeo virou uma aula sobre colorismo, basicamente. Mas o que a gente quis mostrar é que não adianta a gente tacar hate num idol de K-pop específico, porque não vai resolver o problema. O problema não está no de sangue, nenhum outro idol que já cometeu erros. O buraco é muito mais embaixo, o problema é enraizado na sociedade. Se aqui no Brasil, que a gente tem discussões diárias sobre racismo e colorismo, a gente ainda tem que gritar pra galera conseguir ouvir. Imagina lá no leste asiático, onde as pessoas nem discutem sobre esse assunto, discutem. A grande verdade é que talvez se você chegasse no próprio Hei-chan, ele não ia se importar com aquilo. Ele talvez se importaria de ter a pele mais escura, mas ele não acharia que os meninos estão falando alguma coisa errada, porque de fato, pra eles, o melhor é não ter a pele do Hei-chan. Entendeu? Isso que é um triste. Então sim, gente, o de sangue ele errou feio. E se você é um stan de K-pop negro e você se sentiu muito mal com isso e quer dropar o grupo, fica à vontade, né? Você tem toda a liberdade pra fazer isso. Mas o problema é que não vai resolver. Esse erro que ele teve, ele foi ensinado pelos pais, que foi ensinado pelos pais e tá enraizado na sociedade. Todo mundo fala sobre isso. Então, realmente, cancelar um idol só não vai resolver o problema, mesmo sendo seu direito. Então é isso, gente. A gente só veio aqui pra vocês tentarem entender que, tipo, não é culpa de uma pessoa. Ele foi totalmente doutrinado nisso e ninguém na sociedade dele tá se importando. É. Tipo, isso não é um defeito na sociedade dele. Ele não é visto, ou pessoas que replicam isso, como alguém ruim, como alguém racista.
eles só são vistos como pessoas normais. Então, assim, dropar um grupo ou cancelar um idol não vai mudar muita coisa, mas a gente pode difundir essa discussão entre nós, pra gente não replicar isso na nossa sociedade. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais, dá valeu aí se você puder. Um show, tudo sempre. É isso. Um beijo. Tchau.